Você disse, vamos esclarecer essa história de que a mulher menopausada murchou. E que não é nada disso, né? É, nada disso. Não concordo. Acredito que é uma fase difícil da vida da mulher, né? Rony, no sentido das alterações hormonais, físicas, psicológicas, tudo isso envolve a menopausa, sim, né? Mas não precisa ser vista como uma forma trágica, né? Como uma turbulência tão grande assim. A gente tem hoje muitos tratamentos, tanto naturais quanto hormonais, para conseguir dar uma qualidade de vida bacana para a mulher nessa etapa, né? Vamos explicar para as bonitinhas que estamos assistindo o que é de fato a menopausa. Menopausa é uma data, simples assim. Então é o período que você vai apresentar a menstruação, na verdade, ausente por um ano. É isso. Então, a partir de um ano que não tem nenhum sangramento vaginal, você entrou na menopausa. Mas, Rony, o que acontece? Muitas mulheres não sabem isso, que antes desse período existe a perimenopausa, que pode acontecer até 10 anos antes da data realmente que não vai ter mais menstruação. E se estender no pós-menopausa. Então, a gente calcula uma média de 20 anos de alterações hormonais que podem acontecer. E esse nome a gente dá de climatério. Então, existe essa confusão que eu achei legal de trazer, né? Pra gente entender que é menopausa, ausência de menstruação por um ano. Antes disso, está irregular, não desce tanto, tem mês que desce duas vezes. Esse período se chama climatério e um dia você vai chegar na menopausa nessa fase. O que aconteceu com a minha bonitinha. É. Né? Que, como eu te falei, ao contrário do que todo mundo diz, fez uma reposição hormonal e o tio Rony teve que comparecer firme. Até hoje. Ai, Alessandra. A reposição ajuda, é uma grande aliada. O quê? Ajuda também. Grande aliada. Se bem indicada. Sim, é importante claro, a gente claro. Pensar nisso também, né? Porque existem contraindicações, nem todas as mulheres podem utilizar a terapia de reposição hormonal. Então, se tem um histórico de câncer de mama, de endométrio, ovário em você mesma, né? Ou alguns cânceres de mama até na família. Se fuma, se tem pressão alta, algum problema vascular, trombose. Então, a lista é bem grande, problema no fígado, não pode usar a terapia de reposição hormonal. Então, tem que tomar cuidado e ir no médico para avaliar. Muito bem, vamos ver o que a Paola, a nossa querida Paola Preta, aquela linda repórter aqui do Manhã do Rony, resolveu trazer para a gente. Ela tá entrevistando um monte de gente na rua com dúvidas que nós vamos tentar responder aqui. Fala, Paola. Bom dia, Rony. Bom dia para você aí de casa também. Olha, vim de novo aqui para as ruas da cidade para saber o que a mulherada tem de dúvidas sobre um assunto muito importante, que é a menopausa. Vou aproveitar que a doutora Alessandra está aí no estúdio com você e eu tenho certeza que ela vai esclarecer todas as dúvidas. Bom dia, Rony. Bom dia, doutora Alessandra. A minha pergunta é o seguinte, como eu posso tratar de forma natural a menopausa? Bom dia, Celeste. É uma ótima pergunta. A gente trouxe aqui alguns exemplos de alimentos que podem ser utilizados de forma natural para amenizar os sintomas que a menopausa apresenta. Então, um deles, o mais conhecido e que a gente chama, né, na verdade, uma classificação de alimentos, chama fitoesteroides. Eles têm na estrutura uma substância que chama isoflavona e ela tem uma estrutura parecida com o estrogênio. É simplesmente, basicamente, o hormônio mais comum e mais intenso que a gente está perdendo na menopausa. Então, a maioria dos sintomas, elas acontecem por conta da perda do estrogênio. Então, alguns alimentos são nossos aliados, o principal deles é soja e derivados. É muito interessante ter um consumo de 50 microgramas por dia, mais ou menos, a gente percebe uma melhora. Semente de linhaça também é muito interessante, consigo consumir 5 gramas por dia, mais ou menos. É um ótimo aliado também que tem isoflavona. Tá tudo aqui, a gente trouxe para mostrar para vocês. A semente de linhaça é legal colocar numa fruta, no iogurte, dá para introduzir bastante em muitos alimentos durante o dia a dia. Outros alimentos que não têm a isoflavona, mas também são interessantes, o chá verde, porque ele ajuda a combater a osteoporose, né? A mulher que entra na menopausa, ela tem mais chance de desenvolver osteoporose ou de perder a massa óssea mesmo, então é uma bebida que ajuda bastante, assim como os alimentos verdes escuros, os vegetais, né? Rúcula, brócolis, a própria escarola, tem bastante alimento que ajuda nisso. Eu vi uma bobagem ou coisa séria, você vai desmistificar isso para mim? Que no Japão, como é muito comum soja, todo mundo usa soja, que as mulheres tendem a ter a menopausa muito tardiamente. Tardiamente. É fato isso? É fato isso, justamente porque ela ajuda a repor o estrogênio de uma forma natural. Então, esse estrogênio fica mais tempo no corpo da mulher e a menopausa pode acontecer um pouquinho depois.